Olha a cobrança, o Anthony. Bola vai viajando lá no segundo pau, a cabeçada, tira ali a defesa. Volta o rebote de voleio, bate pro gol, pegou de novo o rebote, pega o goleiro! Cristiano, se acompanha no replay, ó. Bola sobrou pro Cristiano, ele de meia bicicleta ali, né? Autorizada a cobrança, Pereira bateu no meio da pequena área, subiu Edson Silva, bola tá viva, Heverson tocou de cabeça, Léo Baiano dominou no peito, bateu pro gol, bateu direto, teve bloqueio ali em cima da hora do Cristiano. A chance era boa do Novo Horizontino, mas o Cristiano bloqueou o chute do Léo Baiano, a bola saiu pela linha de fundo. Agora é o Guilherme Queiroz indo pela esquerda, cruzamento na área, tira de cabeça ali o Cristiano. Dobrado, Arthur Silva, a bola viajou, subiu a zaga, Cristiano afastou. Silva, bola passagem do Israel, já lançando bola no espaço vazio, lá direito, aí o Tomás no fundo cruzou, chega primeiro, Cristiano vai bater na bola escanteio. Foi, entrou na área, ganhou, cruzamento para a área no perigo, sobe a zaga para tirar, e era o Cristiano. Aloísio tentou fazer o passe para o Jucimar, bem na recuperação, lá o Cristiano sai jogando. O Ederson, mais um passe para o Rafael Cruz, cruzamento rasteiro, chega Cristiano fazendo corte. Ayrton vai dar o contra-ataque do bolão para a chegada do João Pedro. É contra o Cristiano, entrou João Pedro na área. Cristiano deu o corpo, bateu, travou o Cristiano em cima. Sobrou para... Partiu camisa 17, pedalou para cima da marcação, a transição é boa. O Robert perdeu na frente, o Felipe Matheus caprichou no chute, fechou o ângulo ali, o Cristiano vai explodir no pé dele. William Lepo joga ali pro Guilherme Queiroz, dominou no peito, o Cristiano ali na marcação, tira e manda para a linha de...